Fala galera do YouTube, Marechal Rambo aqui de volta com Destiny, de volta com as Olimpíadas de Destiny. E hoje a gente vai fazer o box e a galerinha que tá aqui comigo. E aí galera? Galera, o que vai consistir nesse box, mano? A gente vai jogar no Crisol e a gente vai escolher dois jogadores aleatórios do time adversário pra gente matar na porrada. Quem não matar na porrada vai ter que desmontar a exótica. Se morrer na porrada, aí já conta um ponto pro cara, você tem que matar ele duas vezes, certo? Ô, você não falou disso não, velho. Ah, ninguém mandou. Não, mas peraí. E se o cara sair na metade da partida? Não, por isso que a gente vai escolher dois caras. E a gente vai jogar controle, tá? Nossa senhora. Ó, eu vou colocar aqui a minha MK pra eu correr mais, pra eu dar uma umbrada. Ah, lá vai. Ah, velho, isso é apelação, velho. Acho que não, porra. Tá valendo arma exótica, caralho. Eu vou dar uma facada no meio da testa dele. Pô, Zorg, tem que matar com ataque corpo a corpo. Facada não vale. Você vai de caçador, você tem certeza? Não, tá fudido. Vai desmontar a exótica. Você tem certeza? Agora já era, velho. Agora eu vou. O Zorg é insano, É, o Bacon tá de oliomante, tá ligado? Agora vai ser o cara vai ficar esperando o nego chegar perto pra se não responder e dar um tapa, velho. Ah, mas vale tudo aqui, vale tudo, porra. Ó, pra você ter noção, o King ele vai de titã com defensor pra criar a bolha, quer ver algum trouxa entrar na bolha, né? E eu vou de dançarino, velho, que daí sim. Não conta, ah não. Não, Zorg, vai. Não foi, pô, mas conta ombrada e não conta dançarino. Não, Zorg, aí não, aí. Eu vou pegar o caçador e ficar dando 2 anos. Aí não vale, essa, ó. Essa vocês não tinham pensado, quem né? Que vai escolher os dois aleatórios? Você. A mulher do Zorg. É, Zorg, eu sou mulher. É, exatamente. Ó, bom, Zorg, na hora que você vê os nomes ali na tela, você escolhe dois ali que vai ser os aleatórios que a gente vai esmurrar. Ô, minha preocupação é o cara falar, ué, por que todo mundo só me dá soco? Que viagem é essa? O cara vai ficar sem entender, mano. Caralho, só eu tô de 33? Não, vou pôr um capacete. Ô, Zorg, mas só pra sua mulher falar o nome alto, né, pra gente escutar. É. Fala o nome alto pra galera escutar. Eu acho que vai escolher esse Joseph Ferreira aqui, que tem um nome meio... Ô, Zorg, você fala pra ela que não é pra escolher nenhum de nós, não. É pra escolher os caras dos outros filmes. Dos outros times, tem mais. É, não, do outro time. Olha lá, Zorg, já tem 12. Pede pra ela escolher. Vai lá, fala pra ela falar no headset. Como? Pronto. Thiel e Jabigai. Então, bom, beleza. O Thiel Lima. E o Jabigai Brony. Thiel e Jabigai. Vamos ver o que eles são. Ó, o Thiel é um caçador, mano. Titã e caçador. Titã e caçador, beleza. Nossa, então, Thiel e o Jabigai. Não, o cara tá tipo. Caralho. Thiel e Jabigai, beleza. Puta que pariu. Tá valendo uma exótica. Mas pera aí, se for mais de uma pessoa que não conseguir mais de um, vai desmontar, velho? Nossa, certeza que eu vou desmontar. E não deixar o cara te matar. O cara vai pensar que tá acontecendo alguma coisa, velho, no Destiny, porque todos os jogadores vão tentar... Cara, imagina isso, cara. O cara vai achar que nós tá doente, velho. É o Thiel e Jabigai, hein? Mano, eu vou matar todo mundo mesmo esses caras. Eu coloquei cara, meu titã com força máxima, tá com 400% meu titã. Caralho. Caralho, teatro. Eu não, mano, eu coloquei intelecto máximo pra abrir as bolhas, mano. É, isso aí. Ô, King, se eu te ver que eu tô doente, morrendo, velho, eu vou entrar dentro da sua bolha, mano. Não, nem vem, mano, a bolha é só minha, velho. Nem vem. Ah, é? Eu me mato, eu me mato pra bolha sumir sem entrar, velho. Caralho, velho. Por que nós vamos fazer isso? Sim, né? Você que é o doente que explodiu. Eu GTA. Vamos lá, é o Thiel e o Jabigai, né? É. Então, beleza. Mano, você vai preocupar em pegar porra de bandeira, mano? Lógico que não, eu tô ruxando pra C, velho. Você é louco. Eu vou até de piscadela, velho, pro cara ficar mais pirado ainda. Ah, não! Que mentira! Não! Pera aí, eu vou colocar o replay. Matei o Jabigai eu matei o Jabigai na joelhada. Matei. Boa, Matheus. Ó, o pica de olho ali, ó. Sai daí. Não, já vai matar. Não,
Tauê, não vale, Tauê, velho, não. Oh, foda-se. Não, vale sim. Eu acho que vale. Vale sim. Eu vou ter que pegar também. O próximo respawn, então. Caralho, matei um cara aqui errado. Sucesso, já tem uma... Mas eu acho que não amei. Ah, não, não tinha o Lima, não. Ainda bem que ele me matou com coisa. Nossa senhora, mano. Olha, matei o Jeb. Eu também matei, velho. Tá bugado, velho. O cara tá bugado, mano. Aí, matei o Tio. Ele saiu da partida, o cara, velho. Ah, agora só tem o Tio. Fala pra ela escolher outro, então, ô Zerg. Puta, pera aí. Deixa eu ficar parado lagada. Aqui. Tá tudo lagado. Matei o cara, hein? Olha lá, vai aparecer, porra. Olha lá! Ah, não, foi o Joseph Ferreira, velho. É Tiel. Vamos, escolhe outro que o Diabo já saiu. Tiel e Tiel. Só o Tiel. É, o Johnny Ferreira, pronto, Johnny Ferreira. Não, esse aí tá mal bugadão, velho. Ah, velho. Não, quem escolheu é a mulher do Zorg. Foda-se se o cara tiver lagado. Eu não morri pro cara, meu porrado, independente. Ah, vai se fuder, Matheus, abri a bolha pra ele entrar aqui, velho. Eu só tô matando no soco, mano, pra ver se eu acho o cara. Eu não tô nem olhando o nome, mano. Ô, Marichão, mas é só matar uma vez ou vou ter que matar uma vez? Não, é matar uma vez. Ah, então. Então já era. Aí já. Aí! Sucesso. Ai, eu derrubei ele, velho. Aí, o Joseph Ferreira. Matei o Joseph Ferreira. Acabei de matar ele. Eu derrubei ele. Pô, mas não tá aparecendo, mano. Por que que não tá aparecendo, mano? Olha o Tião aqui. Ah, mano, esse cara tá com lag, velho. Olha isso. Vem, Tião. Vem pro abraço, pai. Peraí, quem que é? O Tião e quem é? Mas o cara... Mano, não sei quem que é, mas... O Tião não tá mais lagado, não. Então dá pra matar ele, sim. Não, caralho, o Tião que tava lagado. Eu matei todo mundo na porruda. Na porruda. Porruda. Mano, é o Tião e quem mais? E o Joseph, O Joseph. Eu matei ele já, velho. Eu já matei o Tiel e o Joseph. Tá os dois? Isso, ou só um? Vocês? Não, um só. Ah, tá. Eu já matei dois. Esse cara que eu matei na porrada, pô. Moça! O né? Que aconteceu? Não, o Joseph tá bugado! É pega isso. Pega o Joseph! Nossa, ah, olha o bico que vem a Joseph. Caralho! Vem a Joseph. E cara, não vai olha valer isso. Essa, tá todo mundo bugado. Sim, velho. Vamos entrar em outra. Matei o Tiel. Já matei o cara várias vezes, velho. O cara buga e ele some, não buga, não dá, velho. Já matou o cara, velho. Não, quem matou! Quem que não matou ainda? Quem que não matou ainda? Eu não sei. Sai! Bugado, mano, olha que bugado, eu dei dois socos nele e não morreu, velho. Ele me matou ainda, dando um soco, como assim, velho? Marechal tava descendo a porrada todo mundo. Caralho, dois... velho. Eu mato todo mundo na porrada. Ó o Tiel, ó o Tiel, vem cá, Tiel. Vem que eu vou lhe usar. Vem! Não, Torque. Roubado! Matei! Aí! Matei já, oh, já não, matei os caras quatro vezes. Não matou, não. Não, 12 não. Matei, olha, o Joseph Ferreira, matei. Matei. Abraço, matei. Não, aquele cara ali não é o Tiel. Ah, não, velho, só falta ele, o Zorg. Eu já matei duas vezes os caras, mano, é? O Joseph! Não, Bacon, deixa o Joseph! Não! Ai, que mentira! Vai morrer na faca, fica vendo. Vem, Joseph! Morre! Matei o Tiel aqui na... Eu matei o Isaac! Ó, matei o Tiel, hein! Caralho, eles tão com nossa, que saco! Matei! Olha, eu matei os dois! Nossa! Eu já matei o Joseph! Eu já matei os dois escolhidos quatro vezes! Mano, eu mato todo mundo na porrada, eu tô em primeiro! Só que eu não mato os caras! Não tô? Não. Que isso, Joseph é lacado pra cacete! Ah não, velho, o Tiel, mano! Ô, acho que essa não vai valer! Essa aí, pô, já matou um monte de vezes o cara não morre, velho. Cara, ele... velho, olha que lag, mano. Abraço. Entra na bolha aqui, seu bunda mole. Vem. Ah, bunda. Ah, não. Sabia, velho. Não. Matei! Ah, não. Não é esse aí, Zor? Não é esse daí, Zor. O Tiel se matou, cara. Que bicho burro. Peraí. Eu tô Joseph, que eu já matei. O Joseph não tá mais lagado. Opa! Ah não, não matei. Matei outro. O Joseph não tá mais lagado. Sabe que esse jogo você fiquei meu... Não, me dosou. Deserted. Não. Ó o Tiel. Nossa, ó o Tiel, velho. Caralho, velho. Aí, Marechal, você já matou o pequeno na porrada dos dois? Não, nenhum dos dois. Ih, rapaz. Caralho,
caralho, mano. Se fudeu. Estou sentindo aquelas montadas. Eu não matei um. Tô sentindo o cheiro de peça de Galahorn. Mano, eu não matei. Eu matei ninguém. Vai, Cleo, mata o tio. Mata o tio. Não deixa o seu. Mata o tio. Mata o tio. O Zog foi pro outro cara, o tio tá na frente do Zog. Matei o tio! Matei o tio! Foda-se agora! Foda-se! Quem não matou ainda? O Zog. Ninguém, todo mundo matou. O Zog não matou. Ah, velho, eu já matei, só que porra. Não apareceu ali no feed. Ah! Que já apareceu, mano. Não, Zog, sinto muito. Ô Zog, Zog. Ah, porra, eu peguei 5 assistentes. Eu sou resplendor e peguei ele. Fiquei jogando granada. E aí, Zorg? O Zorg já matou, velho. Não que matou, não. Matei, velho. Ainda matei o Joseph. E de pistoleiro. Eu vou pegar a B. Caralho, esse Zack aqui tá entatumado. Caralho, recomeça. Ó, vocês têm que tomar cuidado pra vocês não morrerem na porrada, hein? É, por isso que eu tô dentro da minha bolha aqui. Só... Eita porra! Oh, não eita vale, porra! Não vale o Sarino! Ó, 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 ó! Eu já matei os caras 4 vezes, tá de boa. Eu também, velho, tá de boa. Eu matei, uma porra. Só que dançarino não vale, velho. King se borrou o todo. Zorg, porque o Zorg, ele tá quieto, ele tá quieto. Cara, tá difícil, eles não morrem com uma pancada. Ah, obrigado, eu worki lindamente aqui. Outro filho da puta de resplendor, mano. Tão morrendo com uma pancada só. Caralho, eu tô usando resplendor no Crisol, mano. Tem que ser muito. Tudo bem, eu tô usando. Mas só pela porrada. Mas vocês estão usando pra uma causa maior, né, velho? É, exatamente. Opa! Mas o Caio usa de qualquer jeito. O Isaac não conta. Olha o Tiel ali, Sai daqui! Joseph! Nossa, o Joseph matou o K12, ainda bem. Matei o Joseph! Ah, não matou não! Vai se ferrar! Ah, eu tenho 4, não faz diferença não. Ô Zorg, acho melhor você começar a correr, Zorg. Olha aí na tela aí, ó. O quê? O quê? Acabou de passar que eu matei o Tiel. Mas na mão? Ué, ó, óbvio, eu tô só. Olha meus pontos. Olha meus pontos, véi. Não, o negócio é matar o Tiel na porrada, Zorg. Eu matei, acabei de matar, faz um 30, 10 segundos, olha aí, véi. Você vai ver na gravação, ué. Vamos ver então. Olha, olha aí na tela aí, ó. O quê? O quê? Acabou de passar que eu matei o Tiel. Vou matar o outro aqui, ó. Ei, Tiel, você resplendou do seu rabo, filho da puta. Matei o Tião! Ah. Que bom, vou farmar uns orbs aqui. Bora. Orbs, onde? Não sei. Ah, o cara se revivendo, mano. Vem cá, ô. Que delícia, King. Pode vir, filho. Opa, dentro do meu escudo ninguém. Eu sou o pai, velho. Esse cara aí. Fica aqui. Vou ficar todo mundo aqui mesmo. Fica aqui. Toma cuidado, se potrege. Pô, eu vou me matar pra todo mundo morrer. Ó, o José, velho. Ó, o José ali, ó. Porra, mano. Não, né? É a Olimpíada de quem matava os caras. Mata de cara. Porra. Caralho, mano. Deixa eu vamos capturar as bandeiras que estão. Eu fudi? Você e suas tchelas. Ô, minha esposa falou pra gente fazer uma Olimpíada de quem morre mais. Tem um negócio. Ah, o Zorg é pra ser campeão, gente. É. Só, deixa eu falar, só que tem um negócio assim: se a gente perder, todo mundo tem que desmontar exótico. O quê? O quê? Não, pega a bandeira, esse negócio aí. Caralho! Galera, para de morrer. Força do bolo agora, hein? Força não, do bolo. Calma. Quem morrer? Ah, Zaruk, te fica. Olha calma. Todo mundo, velho. Olha o feed. Calma. Eita, já é. Porra. Não, eles vão pegar assim. Não vou deixar. Eu vou me matar. Ai, caralho. Ih, perdeu. Dançarino, mano. Ah, perdeu. Quem toma final kill desmonta. Adeus, velho. Deixa eu abrir isso. Nossa, que mal. Perdeu, porra. Nossa, velho. Todo mundo vai ter que desmontar exótico. Nada a ver. Meu irmão, eu matei o cara quase que acabando no bagulho, mano. Tá louco. Você matou na porrada, Zorg? Matei, porra. Olha na gravação aí. Olha o KD, eu vou olhar olha na gravação. Ô, eu matei 10 na porrada, só quero ver isso daí. Olha o meu KD, mano. Caralho. 0.35. Que isso? Ficou 10/20, mano. O Clio, mano, o Clio que matou 30 caras na porrada ficou com 0.5, velho. Ele só matei na porrada. Caralho, velho. Mas foi legal. Vamos ver, eu só tenho uma dúvida aqui. O Zorg matou ou não matou na porrada? Ninguém viu. Eu não vi.
Olha aí, olha o vídeo. Olha o vídeo, mano. Eu vou olhar. Galera, muito obrigado a você que assistiu. Não esquece de deixar seu like favorito. E se você não é inscrito, vai tomar no seu cu. Dislike. Se inscreva no canal, valeu. Eu não vi o Zorg matando. Eu também não vi o Zorg matando, não.